Atenção, senhores passageiros. Ao desembarcar, dirijam-se ao portão número 1. Atenção, senhores passageiros. A la hora de desembarcar, dirijam-se a la puerta de Tarija. Attention, passengers. When disembarking, go toward the exit gate. E aí, gurizada, tudo bem? Estamos de volta a mais uma viagem Euro Truck Simulator 2 Modbus, hoje com o pedido do Clodoaldo Martins. Autoviação Roderotas no New G7 Paradiso 1800 Double Deck na linha São Paulo-Goiânia. Classe leito da 7h30, passagem R$226. Teremos parada no grau Castelo, trajeto com 900 km, em média 15 horas de viagem, isso no trajeto real. Informações do aplicativo da Roderotas. Vamos ao embarque dos membros aqui do canal, iniciando pela classe convencional: Bernardino Gamer, Gabriel Costa, Guilherme Ribeiro, Edson Muniz e Clodoaldo Martins, hoje com o pedido dele. Classe executiva: Júlio Santana, poltrona 5. Classe leito: Diego Manuel, poltrona 20. EBS Gamer Simuladores, poltrona 25. E Brendo Santos, poltrona 33. Classe leito cama: Daniel Carrassi, poltrona 3. Esknax, poltrona 6. E João Gameplay, poltrona 13. E na classe VIP, Bonnie Gameplay, poltrona 28, e Renato Carlos, poltrona 16. Estes os membros aqui do canal. Como sempre, obrigado pelo apoio, gurizada. Agora sim, todos embarcados, vamos para a estrada. E para quem vem com a gente, uma boa viagem. Viagem de hoje no mapa EAA, versão 1.40 do Euro Truck Simulator. Download do mapa EAA e pack de tráfego, tudo isso no blog evdobo.com.br, link na descrição. Confere lá.
Grau Castelo, paramos logo à frente. Trinta minutos, já voltamos. Vamos lá, direto a Goiânia.
Estamos chegando, paramos na rodoviária para o desembarque e seguimos até a garagem.
Beleza, pessoal, fechamos aqui a viagem de hoje, pedido do Clodoaldo, de São Paulo a Goiânia com a Roderotas. Obrigado por ter assistido. A gente se vê na próxima viagem. Valeu, até mais.